Oi, galera, querem a minha ajuda? Não é possível, eu não acredito! Pensou que tinha se livrado de mim, não é, Ice? Pensou errado! O que pensa que está fazendo? Parece que já esqueceu que não é a única que tem a chama do dragão. Mas dessa vez a Bloom não está sozinha. Não sei como você consegue, Bloom, mas você me tira do sério. Mas onde é que você e a Bloom estavam? Nós paramos a aranha espacial na floresta e aí... Vamos andar! E aí, como é que foi? É, nós queríamos ficar sozinhos e conseguimos. Magix virou uma cidade fantasma, sabia? Dessa vez as Trix foram longe demais. É, e eu acho que a Bloom já não aguenta mais essas Trix. Oi, gente. Eu vim pra dar uma ajudinha. Precisa melhorar a sua mira. Thank you.
força dessas criaturas está ligada ao poder das Trix. A energia das bruxas diminui e o poder do exército também. Onde estarão Bloom e Ice? Acabar com você de uma vez! Deixa comigo, eu dou um jeito nelas. Tenta se livrar desse iceberg, fadinha! Não! Não! Tenho a impressão de que Bloom está por trás disso tudo. Achei que não ia mais te ver, Bloom. Ah.
Ha, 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 ha